bem-vindas à nossa semana de aula, mais uma semaninha, e nós estamos aqui, né? Firmes, fortes e com muita dedicação e com muita fé no Papai do Céu, nós vamos vencer mais essa semana, certo? Então vamos iniciar completando o nosso calendário e olha que hoje, ó, temos novidade, nós temos que fazer a troca, certo? Ó, terminamos o mês de maio, olha só, dia da semana hoje, não é sexta-feira foi o último dia de aula, não foi mesmo? Então vamos fazer a troca, nosso primeiro dia de aula da semana é segunda-feira, e olha aqui, ó, segunda-feira, não tem mais segunda-feira para o mês de maio, então nós vamos fazer essa troca. Tirar esse calendário, vamos ter um novinho e vamos trocar este mês aqui, ó. Depois do mês de maio, tem o mês de junho. Vamos falar esse nome? Junho. Junho. Mês que nós estamos, junho. E olha quantos dias nós temos no mês de junho. Que legal, né? E nossa semana de aula começa na segunda-feira. Olha só, é o primeiro dia desse mês, ó. Mês de junho. Primeiro de junho. Vamos então iniciar colorindo nosso calendário, nosso caracol? Vamos lá? Nosso caracol já está colorido, então agora você consegue ver, né, melhor, dia do mês, dia primeiro, dia número 1, nós falamos primeiro, primeiro dia do mês é o dia 1, dia 1 do mês de junho, do ano de 2020 e dia da semana, segunda-feira, olha só, segunda-feira é o dia da semana, dia do mês é dia 1, e o mês que nós estamos agora, nós já estamos no mês de junho e o ano 2020. Vamos mais uma vez? 1 de junho de 2020, segunda-feira, ou 1º de junho de 2020, segunda-feira. Muito bem! Agora registre essa data no seu livro e na sua tarefinha e vamos para as próximas atividades.